E é o seguinte, a gente empatou ontem, foi uma pena que podia ganhar, mas o time jogou muito bem. Eu tô vendo o Fluminense com vida, tá, o time é bom. Ele não pode descer, não tem por que descer. Agora, ontem chegou a irritar você, os dois lances lá que o árbitro não marcou, dois pênaltis que poderiam mudar? Dois pênaltis, pois é. E fora os gols que a gente perdeu, mas o Fluminense tá bem, acho que. Ele dominou o jogo, merecia ganhar, porque ele estava jogando mal um mês atrás. Agora tá bom, tá dando gosto de ver.